wines of Chile are well known throughout the world, and so that's what we wanted to do today, is come to one of the best valleys and taste a variety of different grapes. Vim a Santiago porque eu adoro vinho. Então tenho procurado conhecer algumas regiões vinícolas. Além disso, a Doris gostaria de ver neve também. Eu gostaria de juntar o vinho, que a gente gosta muito, com a neve, que eu também gosto muito. A comida também é ótima. Lá no Atacama a gente comeu muita comida típica e foi, a gente amou, foi incrível. O pisco também é muito bom, com rica de que a erva lá do Atacama ainda fica melhor ainda. On est allé visiter une pisqueria ici dans la vallée de l'Alqui, à côté de Vicuña. On a pris tout du processus de fabrication du pisco. C'est quelque chose qu'on ne connaissait pas, et en plus c'est marrant parce que ça se rapproche un peu du cognac en France. Et c'est bon. C'était très bon. I think one of our favorite things about Chile is probably the drinks, so the wine and the pisco. A melhor decisão que a gente poderia ter tomado. Vir para Casablanca, fazer vinhos de alta qualidade. E eu acho que tudo isso tem a ver com o solo e com o clima que tem aqui. Chile produz um dos melhores vinhos de qualidade no mundo. Nós recebemos em Austrália também. Mas ter aqui, nesse setting, é incrível.